Nothing bad happened to them. That was our mistake. Dead. All dead. All dead. This, we need to find out what happened to them. We need to find out what happened to them. We need to find out what happened to them. Damn it. These people were innocent. Gertia. Gertia, he has done the unthinkable. I was a fool. We must stop Gertia at all costs. Gertia's research? Let me see. Escape to such a place. Let us take you. We're okay, but it's too late. This research was quite tricky. This place hasn't quite told me everything. What's that? Gertia's research journal? This humiliating the realm of elementals. This will be tough. Not yes. Anyway. Gertia once mentioned some kind there of. There were once people something could act as. There must be a research record. Wait, could anyone travel between? Yes. All right. Let's do this. Quiet here. And it's sad. So, there's a way. Do you have something to say? Right. Que conversa aiada. Tá dungeonado, ó. This is a wee bit exhausting. Tá difícil. Of course. This is why I like you. If only we could resist the force of the dimensional rift. Perfect. Let's report back to Her Majesty. We will leave as soon as we are ready. Voltei. E aí? Divulgar a live visita. Oi? Divulgar a live. Tá streamando também, né? Eu tô.
Yes, I have decided. Thank you for everything you've done for Rowena. Please, take good care of this child. It's taking too long to purge the Nilith's contaminated magic. End to them. I pleaded with Queen Azina to use the power of the Divine Tree. She refused. When the demons invaded Rowendell, I sensed a great change. Pelo menos the powers of Elzawen and Queen Inanna grow né? Ever weaker. Azina, Inanna, and ever Sylvanes in Rohandel have abandoned Zanila. They're neglecting what's happening here. Before the Divine Tree Elzawen grows any weaker, we must study and extract its secrets. Only the Great Tree's power can restore Zanila to its former glory. Eu não sei se você quer achar dungeon. Olha lá, uma pessoa. Ontem não achou porque eu achei que tava de noite, então, mas... Dave não vai achar, né? Deixa eu te ajudar. É que, cara, a galera já tá tudo no endgame, então essas DG de início assim é meio difícil, velho. Se quiser, eu vou ajudar você aí. Mas você já tá level alto demais, né? É. É que, pô, as galera já tá tudo no endgame. Você vai encontrar a galera mesmo, só no endgame. A galera aproveitou esses bagulho que eles deram. Aí a galera tá tudo lá na frente. Aqui na frente você dá um feito, você acha DG. Não. Do começo do jogo, nossa, tava todo mundo level baixo, se apertava também e já ia. E agora tá uma tristeza só. É, a galera tá tudo evoluindo, né? Fazendo a história aqui lá do... Ah, é, Rohendel, nunca me lembro o nome estranho. Começou agora? Aham. Is that? Jogar é bom, velho. What brings you this far? Curtindo demais, velho. Pode jogar que eu garanto que o jogo é bom. No matter. Tomara que tenha bastante conteúdo. Tempo. Conteúdo não vai faltar, não. Eu só achei que faltou só uma coisinha desse jogo. Variação de build. Só isso, velho. Você acha que tem pouca variação de build? Acho. Tem skill, tipo assim. Tem skill que não presta, mano. Depende, não é assim não. É que assim, existe a fórmula que os streamer passam, que é aquela fórmula que eles usam. Mas eu já vi muito nego com build diferente que faz a mesma coisa, velho. Tem umas skills que é tipo assim, descomunal. Você taca uma, não faz nem cosca. Aí você taca outra, regaça. Né? É que assim, a lógica do Lost Ark, pelo que eu pude ver até agora, é que sempre vai ter três skills que dá mais dano num personagem. Sempre vai ter as três ali que é a que mais bate. Aí vai ter as outras que geralmente a galera varia. E na Gunslinger tem uma galera que usa granada que dá destruição. Eu não gosto de usar. Na minha eu uso 100. Então.
Fica um pouco a critério, mas é só play, velho. Mas tem build, tipo, que nem o... Você tá jogando o quê? Strike. É, o Striker, ele já tem meio que uma build prefixo, né? Não tem tanta variação. Eu achei que tem uma prefixo também, foi a... Deadblade. Só que eu achei ela... Eu sempre joguei de assassino, velho. Só que eu joguei a habilidade dela um pouco mais fácil que a das outras. Caralho, eu vou morrer. Mas tem uma outra assassina que vai chegar até um pouquinho mais forte que ela, velho. Aquela lá tem esquema de invisibilidade. Ih, vamos seguir aqui não, velho. Vou morrer. Pera aí, te ajudo. Eu tô na... Eu tô no trigger boss, a fazer missão. Ué, ajuda isso aí. Pois é. É DG, aquela uma que tem... Eu só consigo entrar se for DG mesmo. Se for aquela uma que tem uma que você só consegue entrar sozinho. Não, eu tô na história do jogo. Eu tô morrendo. Você que bota pra isso? Não, mas... velho. Tá com hard. Só começa a ficar difícil. É, cada vez fica mais difícil. Fica não, eu tô curtindo. Piora. E nem tipo... Cara, se você catar filme e jogar mesmo, em duas semanas você chega no endgame. Porque eles estão dando um buff que você tá upando muito rápido, velho. Muito rápido. É, só que eu acho que eu fiz aqui no... Não sei meu item level pra essa DG aqui, só sei que essa DG aqui tá... Ah, mãe, que eu já tá vou te ajudar. Tá me comendo. Eu nunca passei dificuldade. Olha, morri. Qual que é? Você sabe me descrever quem que é o boss aí que você tá morrendo? Mano, nem cheguei no boss. Carai. Pera aí que eu vou te ajudar, porra. Hell off. Que tá hell me off. Oh, meu Deus do céu. Não vai ter jeito de seguir, não. Pera só pus no hard porque, tipo assim, dava aquele... Aquele Harmony Shade. Não. É o Lipstone que dava no hard. Sim. Mas que level você tá, pô? De item? É. 570. Ah, então você já tá no tempo, porque você tava menos 50. Mas é isso aí mesmo, velho. Daí pra frente vai ficar pior. Quer ver? Compartilha a sua tela aí pra ver uma coisa. Eu tô na Twitch também. É ah, você tá na Twitch. TOG Oficial. TOG Oficial? É T-O-G-U-E. Oh, meu Deus. T-O-G-U-E. Ah, morri, mano. Eu vou sair daqui. Achei de Apex aqui. Mas eu tô streamando agora, né? Tem Apex também. Ah, agora apareceu aqui. TOG Oficial. Ah, vou fazer skin, né? Quase que eu vou morrer pro boss. Deixa eu ver. Ai, Deus. Eu não tô vendo qual que é essa DG, pô. Chanela ruim. É de ilha? Mano. Não, você tá na... Essa aqui só vai sozinho, velho. E eu não tô conseguindo. Agora não, eu tô não, essa daí dá pra... Você é do Cáceres, né? É. Ah. Deixa eu adicionar isso aí. Como que é seu nome? Bruno? BRS YouTube. Mandei a solicitação aí. Ali embaixo, ali, ó. Você vai em comunidade friends lá. Aceitei eu. Eu não consigo te summonar, não, né? Consegue, pera aí. Deixa eu sair aqui da DG que eu tô telando. Você aceitou eu lá nos amigos? Aham. Uhum. Mandar uma parte. Pera aí que eu tô telando aqui. Aí pode ir. É que joguei minha namorada, sabe? Eu deixei os personagens aqui pra jogar. Sim. Só. Entra aí, entra na DG. Pode entrar na DG. Pode entrar? Você pode, põe no hard aí e dá enter. Ah, você tá. Pera aí que eu acho que. Você tá em qual cidade? Você tá em Rohendel? É. Deixa eu TP, dá TP, pera aí. Que acho que eu tô muito longe. Tô lá em Inverno. Pera aí que eu tô indo aí. 20 segundos. Does this passage really lead Pode. To the realm of elementals? Vou ver minha build aqui. Nossa.
Sabe esse skill aqui? Do Tiger Strike? Dessa classe? Sei, tem um... Então, essa skill, os caras, quando eu vejo o vídeo estranho, eles carregam. A minha dá dois dash. E eu pei lá, pus os tripod e não mudou. Mas você não tá usando ela na barra? Não, porque ela tá dando dois dash. Como é que faz pra ela dar um dash só? Vai lá nela. Ah. Eu tenho que upar ela, tá vendo ali que tem um maisinho do lado ali? Não, sei, mas eu tenho que deixar o quê? Porque eu já pus esses dois aqui. Ah! Deixa eu ver um negócio aqui. Esses bagulho aí do lado, ele se chama tripod. Deixa eu tirar o meu R e pôr ela pra nós ver. Só pra testar até você vir. Eu tô aqui já. Chance de obter. Cooldown. Eu coloco esse último. Esse aqui é o quê? Você ganha imunidade a push e você bate mais. Bate 47%. Eu gosto do último que ele dá. Ignore defense. Então esse aqui é um debuff nos bichos. É, a sua skill vai ignorar a defesa do bicho. Entendeu? E aí esse aí é o carregamento e o outro você só vai apertar. Só que você vai ter que bater nos bichos, porque essas skills funcionam assim, ó. Tá vendo aquelas bolinhas do meio? Você precisava chegar aqui, não onde eu tô mesmo, dá pra summonar. Tá vendo aquelas bolinhas no meio? Por que é difícil desse jeito? Eu nunca passei aperto desse jogo, velho. Tipo assim, de morrer, fraga. Mas isso aí é normal. Não, fica mas... tranks que piora, velho. Ou é porque eu fui sozinho? Não, eu fiz tudo sozinho. Ah, porque eu morri aqui. Você tá doido. E olha que eu peguei o personagem antes de vir. O Eleven. Agora sim. Eita, caralho, que bom. Eu não pus os três que minha. Eu não pus os três skill de teórico porque. Eu não tô carregando minhas. As charges ali rápido. Sim. Eu deixei só duas. Oi, você acha que compensa fazer um negócio de ganhar level de skill agora, não? Não, velho. Daí eu aconselho você deixar mais pro final. Você vai fazendo de acordo com o jogo. Você já fez a votação de ilha? Não. Já fez? Não. É o seguinte, você quer rushar level ou você quer curtir o jogo? É isso que eu quero saber. Porque assim, tem dois jeitos. Tem o jeito de você puxar o level e depois vir fazendo o bagulho. Ui, caraca. Sei que eu tô encanado de vir pra cá. Tem uns bagulhos de puxar level e você vai curtindo o jogo, fazendo o bagulho. Que é uma progressão bem mais lenta. Né? E tem o sistema de você fazer assim, você vai rushar as ilhas. Os Coreia lá montou um cronograma de rushar uma build que você vai correndo nas ilhas, fazendo um caminho de ilha, e esse caminho de ilha vai te dar material pra te jogar no T3. É, eu tava fazendo era esse. O de diversão é como? De diversão, você vai fazendo os bagulho conforme você quer, tá ligado? Você vai catando os continentes, vai rushando os continentes. Eu, sinceramente, eu aconselharia você a não ter pressa agora, porque assim, o jogo ele tá saindo, não tá tudo pronto. Então, tipo, não vai adiantar nada você chegar o mais rápido possível que você tem no level alto
e você perder todo o conteúdo do jogo, porque, cara, o jogo tem muito a apresentar, então, tá ligado? Então, pra diversão, pra mim, é ter mais ponto de skill. É um negócio que eu te falei, eu gosto de ter mais ponto de skill, que muda de skill. É muito bom, só que assim, vai impactar um pouco na sua progressão, tá ligado? Vai demorar pra caralho, é por isso que eu tô falando pra você esperar um pouquinho, porque você vai chegar lá na frente, como o conteúdo todo não saiu ainda, vem cá, ó. Aqui, ó. Aqui, ó, tem Mococo aqui, vem cá. Cara, deixa eu lembrar como que eu chego na Mococo aqui. Acho que é ali do lado aqui, ó. Não tem aqui. Caralho, como que eu peguei essa Mococo aqui? Pera aí, deixa eu ver se eu lembro. Nossa, faz tanto tempo que eu vim aqui que eu nem lembro. Do outro lado, não? Não, acho que é daqui mesmo. Tem nada que destrói aqui. Eu não lembro como que eu peguei aquela Mococo. Tá conseguindo marcar o mapa? Ah, eu acho que é aqui, ó. Não tinha que voltar lá atrás. Então, eu ia marcar lá, não tô conseguindo. É por lá mesmo. Eita. Então, cara, e aí a progressão lenta é isso, foi isso que eu fiz, tá ligado? Eu corri e fiz isso. Hoje em dia já tem uns 80% do jogo todo pronto, tá ligado? Que já fiz. Porque assim, é bom ser o chá level? É, não vou falar que não é. É bom porque daí você vai evoluindo, tá ligado? Mas... pra você que é a primeira vez, eu aconselho você curtir o jogo. Até porque o jogo mesmo, ultimamente, ele tá te facilitando muitas coisas, tá ligado? Se subir rapidão. Tá quebrando os itens, né? E etc. Não, ele não quebra item esse jogo. Só que assim, ele tem uma chance baixa de subir. Ah, mas só não que quebra ele... o item, não? Não. Ah, o que ele tem é uma compensação. Por exemplo, ah, você clicou um monte de vezes, ele chegou a 100% de artesão. Buff de artesão. Quando você chegar a 100%. Aí você vai ganhar o buff dele passar o item, tá ligado? Você entendeu? Ou não? Your timing is perfect. Mais ou better move. Acho que você quebrava. O que você jogou aqui que você conhece de build? BDO? Ah, de MMO? É, o que você jogou de build? Porque assim, ele não quebra, só que a chance é muito baixa e o custo é muito alto você clicar, tá ligado? Eu joguei MMO. Ele não quebra o item, só que... bom, pelo menos até agora não chegou nada que quebra o item. Pra cá. But I will use my remaining power. Não, ele liberou o espírito dela ali. Ele não quebra o item, mas ele tem uma chance muito pequena. Você vai ver, cara. Quando na frente você vai passar. Pra passar um item lá é 0,2%. Aí você tem que arrumando material até passar. Aí você vai arrumando material, vai arrumando material. Se falhar tudo, aí tem uma... quando falha, ele te dá uma porcentagem de artesão embaixo dos seus itens. Essa porcentagem do artesão é o que eu te falo. Quando ela chega a 100%, seu item passa com certeza, tá ligado? Dependente, seu item vai passar. Então tem uma compensaçãozinha ali, mas é difícil, velho. Não é fácil, não. Você tem ideia? Tem um colega meu que gastou 1 milhão no item dele e não passou do mais 24, mais 25. 1 milhão de gold. É muita coisa, 1 milhão de gold. E não passou? Nossa. Não passou. 1 milhão de gold é muita coisa, velho. É separado, né? O silver do gold do jogo. É, o silver também é a coisa mais escassa do jogo. É mais escasso que gold, pra você ter uma noção. Mesmo? Agora você não sente diferença porque você tá no level muito baixo. Lá na frente você vai chorar. Você dá um clique na arma é 1 milhão de silver, tá ligado? Um cliquezinho. Não rola gastar com esse trem de poção, de... não, de poção você tem que comprar, né? Poção e ult é o básico do básico. Porque você vai ter que comprar querendo ou não. Mas relaxa, é só você não gastar com besteira. Não gasta com besteira que vai. É que depois vai entrar um esquema... ah, eu não posso dar spoiler de tudo também, né? Pode. É. Não, pô. Dá spoiler, não. Só lembra disso, que Silver é...
Cadê esse boss? Não, ainda... Ah, tá chegando. Pera aí. Responde um negócio importante. Então, é, cara, ó, as moedas mais importantes do jogo, que você vai sentir diferença lá na frente, é... Silver, e tem um itemzinho lá em cima, não sei se você já pegou, acho que você já deve ter pegado, chama Fion, uma moedinha azul. Uhum. É, esses aí são os mais importantes e mais caros. Esse Fion é pra usar o shopping, algo assim, né? Na verdade, no shopping você só vai gastar, ele só gasta quando você compra skin. E lá na frente você vai usar pra comprar acessório. Ele é tipo uma moeda de troca do acessório, entendeu? Você tem que ter o gold e tem que ter ele pra você poder comprar o acessório. Então não adianta você só ter o gold, tá ligado? Eu não sabia disso, no começo também não rápido, eu não sabia disso. Eu tenho uns livrinhos azul, velho, que pra upar o negócio de classe, acho que rola eu gastar. Livrinho azul? Ah, é bom, velho. Esse daí, o máximo que você tiver de... O máximo que você tiver desses daí, tipo, ah, se você conseguir fazer seu livro roxo, já ajuda pra caramba. Eles aumentam o seu dano, tá ligado? Aperta o P aí pra você ver uma coisa. Tá vendo ali embaixo ali? Passa em cima daquela bolinha ali, as duas bolinhas. Tá ali embaixo ali. Do engrave seu. Tá vendo que tá ali, ó? Power Nude Point mais 3. Aí vai pra 6, né? Isso, quando você chegar no roxo, ele vai pra. Não, quando você terminar o azul, que ele for pro roxo, ele vai subir pra 6. E quando você terminar o roxo pra ir pro laranja, ele vai subir pra 9. E aí, que é o laranja, que é o último, ele vai chegar mais 12. E o azul dá quanto? O azul te dá 6. É que você upou do verde pra chegar no azul. Agora você precisa de 20 azul pra chegar no roxo. Ah, lá embaixo lá, ó. Tá vendo lá embaixo lá? Use Rare Striker Point. Tá vendo lá embaixo lá? Use. Então, você precisa usar 20 azul pra você virar o roxo. Eu acho que eu tenho, quer ver? Onde é que tá pedindo pra ir? Mostrar ali. Puxa, rapaz, aqui. Nessa cidade aqui tem uma missão do evento? Todas tem. As cidades principais tem. Aqui, ó. É qual? Esse aqui, não é? Olha lá, ó. Não, não é não. Não, esse aí é seu baú. Aí, ó, esse aí você deve ter também, mas no, nesse aí também tem, no evento também tem. Mas é só 17 que eu tenho. Então, você já pegou os eventos ou não? Evento, não. Tem uns eventos, geralmente é um... Ele pode dar um tudo, símbolo, né? É um símbolo de troca e ele é roxinho no mapa. Esses daí você vai usando, cara, esse aí é conhecimento de mapa, esses que tem esses bagulho amarelinho do lado. Esse aqui, ó, vou usar, né? É, esse aí você vai usar até os 600 de level. Quando você chegar no 600, aí ele muda. Aí você vai usar um azulzinho, que daí você vai pra outro continente. Agora, vai... o que você falou do evento? Onde é que tá o negócio do evento? Ele é um símbolo de troca, roxinho. Aperta o M aí que você vai ver. Ele tá aqui, ó. Ele é um símbolo de troca roxinho. E vou ter que ir andando. Aí quarta-feira reseta que horas? Essas coisas da manhã. Geralmente 7 horas. Da manhã ou da noite? Da manhã. Oh.
Então, quanto mais rápido. É, o certo seria você resetar a loja e comprar todos os bugs da loja antes de. Aqui? De virar. Nossa, é que eu... Não, não é isso aí não, é o outro. É um outro. É, geralmente ele fica lá em cima, perto das DG, velho. Uhum. Ah, essa daí é umas skins que tem aí, é. Oh. Essas daí você troca pelo próprio bagulho do jogo. Tem que fazer alguma coisa no pet? Como assim? Ah, é do evento nesse aqui não? Fudeu. Não, evento nesse aí não. Pera aí que eu já te ajudo, só matar. Aperta o M aí na sua live aí, deixa eu ver. Pode ser esse aqui, né? Ó, aquele ali do meio, isso. Era pra ter outro aí. Tem esse aqui. Um dois... Deve estar perto um do outro. Não, não é esse aí não. Eu acho que tá lá em cima lá, ó, perto do cubo. É aquele lá em cima, perto do cubo lá em cima. E esse daí do meio aí, ó. Eu não tô vendo aqui, com esse trem rosa. Lá em cima, do lado, sua direita. Isso aí, ó. Deve ser esse símbolo de troca aí. Achei que era rosa. A não ser que ele... É que o de punica fica rosa. Esse daí, às vezes... Esse rosa aqui também, ó. É, esse daí é um. São dois eventos que tá tendo. Tem o evento Mahara que tem... Pra ter esse daí. Dois. Não, esse daí é de troca de amestita. Vê esse outro aí. Não, também não. Esse é dos legionários. Esse cubo aí nunca foi. Cubo, você tem que ter o ticket pra você entrar. Aí, ó. Você tem um ticket verde, esse ticket verde. Só que eu acho que no T1 você não vai achar ninguém pra fazer, velho. Você ganhou o Power Pass, velho? Um ticket dourado? Ah, dois. Quantos segundos? 50? Esses tickets, use com sabedoria. Porque você vai ter um que vai te levar pra feito. Que é dois continentes após esse daí. Alô. E aí você vai ter um que vai jogar sendo nível 50. Valeu, Jim. Então, eu usei o 2 para o level 50. Você já usou, então? Os dois para o level 50. Tá. É, então é isso aí, então. YouTube Bruno. Tem outro baú aqui que eu achei, ó, tá vendo? Bruno BRS. Acho que não, não é isso aí não. Isso aí é o de Guild. Isso aí, ó. Acho que você vai achar só lá na cidade central de Verne, velho. Isso aí é o Kalain? Não, é outro. Kalain é... E começou também lá, recente. Esse aqui também não é não, né? Nem adianta eu ir ali, né? Esse do meio ali é. Esse daí é. Esse aí é o do... É que tem dois eventos, mano. Tem o Mahara. Deixa eu tentar. Tem esse evento... O Mahara é o dos... 170. Hum? 170. Nossa, eu quase engasguei agora. Ó, vamos ver. É esse? Isso, esse aí é uma haraka, ó. Ele tem uma skin ali, viu? Você já pegou os bagulho daí? Já. Ó, você pega todo o que for de material lá na segunda aba. Tá, mas eu... Lá na segunda aba, lá, ó, Horning. Tá vendo o Horning lá? Uhum. Esses daí são material, você vai catar todos os verdinhos, tá vendo ali, ó, 302 verdinho? O quê? Não, ali em cima ali, ó, tá vendo a pedra azul? Aí, ó, pedra verde, essa daí, pega ela. É porque tá com delay, velho. É que tá com delay, é isso. Mas você não sabe tirar não, cara? Falando assim que é streamer, você vai precisar de duas cara, coisas muito importantes. Cara, eu uso Streamlabs, eu consegui tirar o meu tá com 5 segundos de delay. 5 segundos? 5 segundos eu coloquei. Pô, streama no Discord. Aí vê na hora. Então, mas eu queria da Twitch pra tia. E outra coisa, ô Maurício. Isso aqui, ó. Eu não sei colocar o jogo que eu tô jogando. Antes tinha opção aqui, tá vendo? Pera aí, deixa eu ver aqui que tá com delay. Ah. Tinha opção aqui de eu escolher o jogo. E o jogo e o título. Onde que fica? É que você tá usando OBS, velho. OBS eu não manjo nada, eu uso Streamlabs. Eu tinha Streamlabs. Mas geralmente fica ali embaixo, ali, ó, em cena ali, ó. Ah. Você fala uma pré-visualização, né? Não.
Eu falo escolher o jogo que eu tô jogando. Eu vou te mostrar aqui, ó. Twitch, né? Aqui, ó. Isso aqui, ó. Opção de transmissão. Aí? É, geralmente é quando você coloca o título lá. A hora que você vai abrindo, aparece uma janelinha de título nesse daí? Não, mas eu quero mexer isso aqui, talvez eu abra o site. Então, é pra ter ali no programa, no OBS. A hora que você vai abrir a live, é pra ele aparecer uma janelinha onde não, vai estar escrito. Não, nesse não aparece. Bicho. Esse só vai, filho. Só já começa. Então o seu deve estar desconfigurado, então, velho. É. Sabe o que você faz? Usa pelo Streamlabs, velho. Ele é muito melhor. É mais pesado. Pelo... Ó, volta lá na outra aba. Aí, ó, esse saquinho verde você pega. Esse aqui, do Armon Lipstone. É, tudo isso aí. Tudo que tiver o verde embaixo ali, você pega. Os outros, eles te pedem um tanto de level. Pra você poder pegar. Quantos que eu pego desse aqui? Pega tudo. Tudo. Vai apertando um aí até... De Lipstone, tudo? Clica ali, ó, no 5 ali e vai apertando um. É isso aí, você vai usar tudo, velho. Esse aqui dá pra pegar 7. É, 7 de 10, dá 70 lá, ó. Pega ele. Ok, aí depois você pega os outros lá de baixo. Esse aqui dá pra pegar também, ó. Pra pegar tudo. Você vai clicando no seu personagem, já tem que pegar. Já mostrou pra ele do barco, já? Vou mostrar agora, tá esperando ele acabar de pegar aí. Só que esses aqui pegar não passa, tudo, né? Aí você vai ter o de... É, esses daí não dá pra você pegar porque você precisa de level. Não, fala assim, não passa pra outro char. Não, não. Isso aí é pro seu personagem. Ah, eu queria o um negócio do livro, só. Livro? Que livro? É, livro o do azul, livro... Porque eu tenho 17 livros azul pra upar o... Ah, é dropando ou comprando. Deixa eu ver aqui seu... Cara, tá estranho. Por que que não tem aí, Rovinho Deus? Eu vou fazer esse evento aqui do... Abyss Trade, Legion High... O que ele precisa fazer aí? Não, ele tava procurando a lojinha do NPC do evento. Qual evento? Do evento... Caraca. Não, o outro lá. Illusion? Ah, achei, velho. Tá lá em cima, lá, ó. Aperta Illusion o M, fica... vai lá no... Ih, começou aqui. Pera aí. É aí mesmo onde você tá aí, ó. Aí, ó. Esse daí, ó. O Mirro ali, na frente dele. Ah, agora já... É o Illusion. A hora que você voltar, ele vai tá aí. Sim, aí, é... Esse é pra comprar livro? É, tem os livros lá. Tem um limite pra você comprar, mas ele tem. Acho que é 3. Eu não lembro, 5. Acho que é 10, não é? Tem um de 10, tem um de 5, tem um de 3. Isso na pra cada personagem, do... né? Não. Não. Esse é semanal. Esse aí, ele é assim, ó. Os eventos, eles são pra conta toda. Só que assim, você só pega em um personagem. Se você pegou, ele vai ficar linkado. É por isso que você tem que então, saber qual é. Mas eu posso fazer com o outro personagem e pegar com o outro também. Fazer com esse aqui você e pegar com ele. Você pode pegar as moedas que vai vir, mas você não pode pegar com outro personagem. Eu não posso comprar com outro? Não. Esse aí é por isso que ele é o evento. Ele é meio... Porque assim, ó. Trito. Todos os eventos aqui, ô... são semanal. Entendeu? Então você compra uma vez por semana. Você farma a semana toda, junta recurso, aí toda quarta-feira, que é amanhã no caso, ele vai resetar. Então se você conseguir fazer hoje, comprar hoje, amanhã você compra de novo. Só que aí você vai poder comprar na outra quarta-feira. Depois, entendeu? Então tipo assim, você pode pegar com o personagem hoje, beleza. E aí depois você pega só na quarta-feira que vem, de novo, outra rodada. Matei. O que você tá dando aí? Vamos começar pelo básico. Que classe que ele fez? Ele fez um striker. Tá bom. A melhorzinha. Não é ruim não. Hã? Não é ruim não. É bom. É isso, o PVP disso aqui é maravilhoso. Eu vou fazer o meu. Mas bem que o meu já tá no tempo, já passou pro T3 já. Ah, eu abandonei o meu, não curti não. Ah, é só pra farm, só ele é bom. Rapidão. Ah, eu só tô usando pra farm mesmo o meu.
Mas sim, ele é muito bom, velho. Os caras indie game batem pra caralho. Não, só que é o seguinte, ele é uma classe cara pra porra. Assim. É. Tem que desembolsar um gold mais ou menos. Como assim classe cara? Pra montar ele. Tudo nesse jogo aqui, ó. Eu não sei como é que tá a sua tela, porque eu não tô vendo o que eu tô fazendo na minha diária aqui. Mas tudo nesse jogo vai depender de gold. Tudo. E aí é quanto você consegue farmar. Uhum. Por dia, por semana, tudo que você conseguir farmar de gold, contabiliza. Tem uma moedinha ali em cima ali que é o. É uma moedinha dourada, redonda. É. Eu gastei pra upar um char, tô só com 220. 220 gold? É. Normal. Mas aqui no jogo também funciona o regime comunista. Se você quiser pegar seu gold, dá pra mim. Tá bem o tranqueiro. Olha o meu boné. Tá bem o tranqueiro. O cara tá tudo quietinho o tempo todo, mas vem já pra extorquir o maluco já. Isso não vai ser gold. Esse aí é tranqueiro. Só tá perto. Se cair essa bola aí perto, ele corre. Deus o livre. Esse é tranqueiro. O homem subdesenvolvido. Empresa, Subdesenvolvido? Deus subdesenvolvido esse rapaz. Deu ruim isso aí. Não é não? Não sei se eu entendi a referência dele, mas acho que eu entendi. Deus o livre. Eu tenho 50 mulher, cara. Um armarinho. Fala aí, Pio. E aí, como é que tá? E aí? Tô vivo, cara. Melhorou? Tá sempre, mas né? Tá bom. Melhorou, tio? Cara, mais ou menos, velho. Você pegou insolação, ô vagabundo. Não é, viado. Eu tava no sítio, mano. Eu tava na sombra. Eu cheguei em casa, eu tava bem pra caralho. Eu tava de boa. Mas insolação pega pelo mormaço também, tio. Se tivesse quente. Seu então corpo absorve você a temperatura uma coisa externa. Que eu fiquei meio na menino de apartamento, acostumado a sair. Rapaz do céu, eu cheguei em casa e dormi. A mesma coisa que... É embaçado, mano. Insolação é foda, tio. E mata, viu? Foi pro hospital ou fez o quê? Nada, eu tomei um remédio ali, pronto, foda-se. Mastiguei ali um remédio, pronto. Mas você ligou pra sua avó, tem que ligar pra sua avó. É, tem que ver o chá. Que esse chá. Véi, adora chá. Tem que ligar pra avó, que rapá? É, porra, liga pra ela e pergunta, ó, posso tomar um remédio aqui de ficar bonito? Não, é corredor de cana, porra. É, tô na sombra, como é? É corredor de cana. Essa cana tá avó, diferente. A avó vai trazer essa, sopa, tá? Essa cana que você colhia aí é diferente, porque... Eu dizia como é treinado, né? Virtualmente, porra, no colheita feliz. Vocês não deixam eu falar? O homem é diferente. Não, meu, era no colheita feliz. Deu errado isso aí. O almoço. Nossa, os caras ficam putos, velho, que eu uso macro nos... Os personagens. Eu dou macro pra jogar RPG? Como? O jogo tem macro, doente. Tem macro de texto. Ah. Aí eu fico usando, os caras ficam putos. Mas por quê? Porque fica spamando, né? Toda hora usa skill. Ele solta sozinho que você usa skill. Nossa, cara, fica doido. Coisa de viado. Coisa de viado, você acha? É, o meu é o melhor, o meu é o Bora Bill. Bora Bill! Bora Bill! Ó, eu vou fazer um... Não, vai fazer nada, não. Hã? Vou fazer pra dar um pico. Ô, Di, você tá vendo gold parcelado ainda? Gold parcelado? Gold parcelado, pô. Como assim parcelado? Paga mês que vem. Você dá gold agora e espera um dia que o cabo te paga. Não, tô vendo que esse aí mesmo parece. Ah, meu Deus. Nossa, cara. Então, vou comprar. Aqui tem um livro. Vou comprar dois. Buceta. Eu tenho que comprar mais. Mano, compra tudo, velho. Que esses livros você vai usar de monte. Se você começou agora, você vai usar muito. O menino aí começou agora, tá que nível já? 560, acho. 590, não é? E vai comprar livro?
É, o livro de classe, cara, aqueles azulzinhos, né? Moço, você vai, você já tem isso aí, pô. É, começou não, agora, Animar. Ele que... não fez a asilha? Sei não. Ah, meu filho. É isso que eu tava falando pra ele, pra ele fazer a asilha. Asilha, nossa, asilha, você, asilha ganha... que você vai ganhar em greve demais, pô. Gasta dinheiro com isso, não. Só não faz a mesma... Não, ele tá catando evento, pô. Ah, tá. Você só não vai fazer a mesma cagada que eu fiz, que quando chegou não tinha ninguém pra falar, eu coloquei tudo em um personagem só. É, não, entendeu? Posso comprar com esse, tudo com esse aqui e passar pra, deixar no baú pro personagem? Esse aí você pode. O livrinho pode, né? Pode. Tem coisa pode. Que pode, tem coisa que não. É. Os que você vai clicar no seu personagem não passa, os livrinhos você pode. Ele vai estar escrito ali, ó, Bound to Rooster. Eu comprei do azul aqui. The Books on the Table. The Books on the Table. Pisque. Papel, você não tá trabalhando não, vagabundo? Ah, cheguei agora, porra, tu é doido, né? Chegou agora. Regime esse, o cartão trabalhado. Eu tô achando que bateu o cartão lá e vou embora jogar. Quem dera. Dera. Não, hoje é só de manhã. Ai, dera. Você entra que hora, Pio? 7. Caralho, mas já saiu do serviço? Foi, hoje saí. Saiu uma hora. Louco. Eu vou mudar lá a minha formação, vou virar médico também. É a melhor coisa, viu, moço? Tá brincando, vou virar médico, senão você tá louco, posso ver sangue, porra. Você é médico? Medo. Eu sou. Não, tem medo não, pô. Né? Acabou na faculdade. Quando o sangue é meu, não tem medo não, mas quando o sangue é dos outros, credo. Não, não gosto de ver o meu. Eu já sou o contrário, eu posso ver o meu, não posso ver dos outros. Se eu vou tirar a sangue, eu agonio todinho não, pra tirar o sangue. Meu, o meu nem ligo, cara, mas... Tanto de doença que tem que passar essa porra de sangue, sei lá, velho. Olha, e de preferência meio... eu não quero ver o meu também não, viu? Porque aí, porra, quando tá vendo o meu sangue, quer dizer que tem uma coisa errada. É, eu não gosto de ver não. Mas... Gente, me ajuda a gastar aí, ó, quem mais que eu compro? Eu já comprei um tiquinho de Lipstone. Manda o Pix aí. Mano, você compra mesmo, tudo que você tiver de pro seu upar seu personagem. Certo? Funciona assim, ó. Qual personagem que você vai querer upar pra você dando progresso na sua conta? Striker, pô, cara, já falou. É o Striker, certo? Então você vai upar, tu vai comprar tudo que for de procedimento pra ele. Seu interesse nele vai ser jogar ele mais rápido, nível mais alto, certo? O que que acontece? Você upando um personagem seu até o 1460, você vai ganhar uns buffs lá da sua ilha. Esses buffs vão aumentar a chance de você upar seus personagens que são os seus altos. Tá, tô comprando tudo analogia? Que eu vejo. Tô comprando tudo que eu venho aqui. Então pronto, é isso. Compra, vai lá, clica no seu personagem, tenta pegar 1600 aí. Ó, 600 e vai pra Yorn. Porra, 1600. Não, na hora que ele falou. Na hora que ele falou, comecei agora, eu tô 570, eu falei, oi? É, porra. Eu achei que era 1570 na minha cabeça, né? Eu falei, caralho? Não. Baleão mesmo? Brabo? Que tem uns baleia. É, o resto eu não posso comprar, ligado. Então eu comprei tudo que eu podia aqui, ó. Tem as cartas também, comprei essas cartas douradas. Pode comprar tudo. Tudo que for a carta, velho, você pega. Você vai precisar. Agora nem adianta te explicar negócio de carta, que você vai ficar mais perdido que... Carta é resistência pra fazer as dungeons, os paranauê, né? É, na verdade não. Na verdade, elas influenciam bastante no endgame. É por isso que eu tô falando, compra elas e vai deixando guardadinha. Guarda dentro do baú lá. Mano, hoje é... Vou falar, vou perguntar aí. Pra perguntar, não, véio. Porque eu tô amanhã que eu vou trabalhar mais cedo hoje. Ih, se fodeu. Minha mãe nem vai vir aqui pra dar uma ajuda no rango. Cara, eu tô precisando arrumar um trampo no escritório, velho. Já tô ficando entediado de ficar em casa. Ô vagabundo, você não mandou o link pra mim do bagulho lá, ô fiado? Mandar o link do quê, carai? Eu não vi ontem que a hora que você mandou, eu tava te respondendo. Aí chegou meu sogro aqui, aí quis comer pizza. Eu falei, puta que pariu, velho. Não, foi embora ontem, era 10 horas da noite, eu fui dormir. Eu vou começar na casa de R$2 lá, velho, foda-se. R$2? Em cada número?
Hoje saiu bônus pra caralho, velho. Eu aprendi, né, velho? Você quer que eu aposto quanto? 50 conto por vez? Tá maluco? Claro. É, claro. Aposta 50 em cada número, cara. Ah, claro, é. Aí, ó, agora deu. Isso, você tá mexendo com aqueles bet. Aposta, que é? Roleta. Engrave dourado. Puta que pariu. Vem, grande. Puta que pariu. Vem, esse shield. Desgrameira. Culpa do Bel isso aí, ó. Eu falei. Culpa do Bel. Tem que virar médico mesmo, viu? Você é baleia nesse jogo. Oh, meu Deus. Quem dera eu for baleia. Não sou nem golfinho. Ainda perto desses caras aí. Sou nem golfinho. Rapaz. Tô no máximo moleque piranha. Olha lá, ó. Strike. Vagabundo. Fui inventar de fazer um cubo aqui e apertei pra entrar solo nessa buceta. E o pior que tá dando bom, velho. Ah, o rapazinho falou agora de pouco. Nunca entrei no cubo. Não, e o pior que tá dando bom, cara. Ah, eu sempre falei pra vocês, ninguém acredita, eu fico quieto aí. Outro dia eu catei 4 em greve dourado. 2 veio um quemplante e um adrenaline, filho. Dali. Mas você fez cubo solo? Não, eu faço 3x. Ah, tá. Eu junto 3 ali e entro nos 3 de uma vez só. 3x, você tá falando das entradas, porra. É. É, não, mas solo. Eu peguei o cubo também, porra. Peguei no cubo lá. Você pega, você cata 3x e taca lá. Você farma tanto silver quanto. Bom, não, mas eu tô solo. É, os cubos eu tenho tanto que eu dou até preguiça de começar a fazer. Rapaz, dá muita silver. Sabe quanto que eu farmei de silver em um mês, velho? Quase 51 milhões. Eu tava zerado, pô. 51 milhões de silver. Em um mês. É igual a do live aqui? Ah, você é vagabundo, você não clica no personagem? Por isso você tem esse monte aí. Você fala, não. Se você clica no live aqui, você fala. Seu vagabundo. É que não clica esse personagem aí. Meu scout já vai passar você já, hein? Deixa eu mostrar minhas shards ali do T3. Caralho, já tá com 1 milhão de shards já, velho? Mais. Nossa senhora. Fala o que pra esse cara, Pel? É doente. Vai clicar, vai pro 1600. Na hora que eu vou clicar, porra, 1 milhão de shard, velho. Isso só no meu paladino, tá? É, a minha Gunsling faz um mês que eu não clico nela, já tá com 400 mil, velho. Isso só no meu paladino. Aqui na, vocês viram só, aqui na minha Sorcerer eu tô com 323 mil shard. Tá traficando. Ah, o meu Zalt também deve estar beirando isso aí, velho. Não deve estar com tudo isso, não, mas deve estar com uns 200, uns 300 mil. Deixa eu ver, eu agora fiquei curioso. Quanto que tá o Berserk? O Berserk tá com 322. Agora eu vou pôr ele pro 45, já dá pra pôr arma mais 21. Caralho, meu negócio de ruído aqui tá ativo, vocês não falaram nada, mano. Que tá ativo? Supressão de ruído aqui, tava desativada. Pra mim tá normal aqui. Aí, ó, fazendo cubozinho solo aí, ó. Nível 13 já, pô. Ah, mas o cubo é de boa, pô, fazer. Só é chato. Agora o boss rush, nossa, o boss rush é triste, viu? Fazer sozinho. Boss rush é delicinha. Os boss ficam derrubando C, aí vê o outro, atropela, aí você levanta, o outro vem e atropela de novo. Mas esse aí é quando você pega uns boss chato, né, velho? Nossa senhora. Eu não gosto quando vê o dragão, velho. O dragão fica pulando lá e. Ih, meu Deus, demora demais. Posso quando vem aqueles lutadores, pau no cu do caralho, chega na voadeira. Toda hora eles pulam em você, velho. Pode tomar no cu. Ai, tem mesmo, tem dano. Aquele. Ah, meus queridos. Aí vocês se ferraram agora, né? Imune a dano? Porra! Você tá com cred aí? Você não montou o paladino DPS, não, velho? Bater, vou bater. Vou bater. Bate, que eu tô imune a dano, porra. Ô, Di. Oi? Tem um esquema. Depois que você monta o set Relic, você consegue ficar trocando o set, mano. Tem um set que chama Betrayal. Nossa, cara. Que set delícia, na moral. Ele faz um... Ele faz uma aura em volta do seu personagem ficar dando dano nos bichos, velho. Ah, eu já vi isso aí, já. Nossa, é muito bom. Eu já vi os paladinos fazendo essa porra aí. Fazer caos dungeon, fazer cubo, é uma beleza, velho. Eu, na minha gansinha, nunca mais largo aquilo lá. Fazer esses conteúdos. Eu preciso fazer um voltão hoje, velho. Só que eu tenho que terminar a semanal aqui. Nossa. Você não fez volta ainda?
fiz, os caras fizeram tudo, eu tava viajando. Deixa eu voltar. Eu tenho que pagar um carry, né? Daquele jeito. Deixa eu ver aqui. Faz um pouquinho nela, semanal, tá quase completo. Bom, agora você falou de cubo, você tem mais cubo aí, já acabou? Tem mais um pra fazer. Bora fazer então. Acabou aí? Peraí, peguei errado a missão. Peguei boss rush. Cubo. Nossa, cara, eu dropei dois engrave dourado hoje, os dois é uma merda, não acredito nisso. Chega a ser triste, viu? Nossa. É massa. Só de Chaos Dungeon o meu alt aqui já tá com... Mil Lipstone da grande, Redstone, né? Stubborn mages. Entra, vambora. Bora. Chama na PT. Elswin's Shade. Cadê você aqui? Por ele. Seems like we need to trust Arvin this time. Alright. Let's head to the second. Esquial, tô na frente do negócio. Mandei. Deixa eu mudar as skins de Chaos Dungeon aqui. We're coming. Olha, eu gosto de usar. Não, você botou pra achar PT? Não, vai só nós, porra. Maluco? Pedindo, porra, já acha já. Não. É mais rápido. Mais rápido. Pronto. Tá 3x esse aqui. Ó, Pel, escorrega o Prime ali, Pel. Faz a boa. E? Mostra o cartão do médico ali na minha live ali. Vai lá. Ô, oh, coitado, não sei nem fazer isso. Bota a beat lá, bota a beat pro cara, Pio. Para com isso. 6,50. É safado, rapaz. 6,50, vai. Safado. Moço. 6,50, 100 beat, vai. Tem um cartão black e tem aquele cartão white, que é o contrário do black. O meu é esses. É o branquinho. É 900 reais de crédito. Eu uso do SUS, cara, mas tá difícil. É, esse aí é complicado. Os caras não estão aceitando mais, porra. Tá aceitando, mas em canto nenhum. Coteado, coteado. Não, o Pio é safado. Ah, o Triano tá aí, ó, pra falar que eu não me... Triano é malandro, rapaz. Triano é malandro. Não é, Triano? O Pio é safado? Praria do dia, né, Pio? Fala pra mim que não é baleia, Pio. Você acredita, Paulo? Falei que eu sou no máximo um moleque piranha. Baleia, não cheguei nesse nível, não. Rapaz safado desse. Qual que é a área que você vai fazer uma... Outro rinofado. Já vemos que ele não é um rapaz muito agressivo, ele gosta de uma calmaria. Imaginei que ele ia ser ginecologista. Não, isso eu prefiro ver por fora. Ginecologista é muita coisa feia. Ai meu Deus. Ô Tati, o treino entrou aí não? Ele tá falando o contrário, né, filhão? É o treino, tá, gente? Não. Caralho, ele meteu o reverse. Meteu o reverse agora aí. Ele tirou 2:30, pô. Ah, mandei uma fotinha perguntando de noite. Tá, nossa, tá malhando? Não, olha o que os caras me falam. Mandei uma fotinha pra ele ontem à noite. Olha esse dia. É. Ele não manja não, pô. Não manja das coisas. Não manja da bebê, não. Ele não manja das bebê, não. Me sabe que o Tajão é o sommelier do Pio. É. Eu pego e mando as fotos das mulheres pra ele. Rapaz, e o primo da minha esposa? Todo mundo achando que ele era gay. Outro dia o irmão dele foi na casa dele lá e tá com duas mulheres. Uai. O irmão dele chegou lá. Esse é o que aconteceu aqui. Calado como dobrado. Falei, rapaz. Ninguém dava nada pro homem. Olha, mas ô, esse macro seu tá chato, velho. Ih, ó, começou a encheção de saco. Ô, oh, meu Deus do céu. Agora que eu não vou trocar mesmo. Não pode matar um bichinho que já solta a frase. Não, tem que soltar skill, pô. É matar um bicho. Soltar skill, ó. Tá vendo? Bora ver o meio da sua testa daqui a pouco. Bicho, você vê aquele boca de 09? Ridículo aquele moleque. Bicho, como é que dá um moleque daquele, velho? Boca de 09? Nunca vi. É meme? Não. Olha no Instagram agora, digita boca 09. É um neguinho. Ele, sei lá que porra que ele é, sei lá. Boca 09.
Não é o molequinho que usa o moleque. Ah, eu vi esse cara aí. Esse moleque não existe, velho. Eu passo mal de ver os vídeos dele. Como é que tá um moleque fodido assim, velho? Mano, eu vi ele na live do no podcast do Gordok. Rapaz, não existe um moleque zoado desse, não. Streamer Federal é esse. Isso aqui é tudo original, velho. Isso aqui é tudo original. Meu guarda-roupa é igual um pântano, cheio de crocodilo. Desgraça dessa, velho. É um joguinho. Mas onde esse cara surge, velho? Dá. Ele ganha dinheiro não é nem porque ele é bom, não, é porque ele é resenha. Porque ele é horrível. É que não só que fizeram no LOL. É, falou tanto merda, é engraçado que os outros assistem só pra rir mesmo. Mas é o bonitinho, é aquele feio, tão feio que chega a ser bonitinho, tá ligado? É isso aí. Tipo isso. Mano, é que nem o Gordok, cara. Ele ficou famoso porque ele começou a cair na graça do povo. Os caras zoavam e não queimava o pé, velho. Aí ele entrava na onda junto, pronto, acabou. É o que ele precisava pra ser famoso. Aí acabou, fi. Tem um bicho voando aqui vermelho, ele não toma dano, o que eu faço? Bicho voando vermelho. Na chaos. Ah, esse daí ele te dá gold. O que eu faço quando com ele? Só mata ele, bate nele. Só pra ele. Ô, Fê, eu ganhei 5kzinho pelo hoje. Vai gol? Bater aí, ó. Tá vendo? Vai nossa, pra gold lá. Tempo que eu não pego uns 5kzinho. Tá achando que o jogo tá segurando pra me dar os 30 já. Pode ser. Não, pode ser. É safado, cara. Eu não merece. Não. Bacana. Baleia igual ele é. Aí se eu ganhar 30 aqui, eu viro baleia. Eu saí de moleque piranha. Viro golfinho. É. Não, queria sardinha. Queria o 30k, velho. Saudade. Não, eu não sou nada não, tio. Eu queria... 30k. Comerciante. Minha classe é comerciante, não é baleia não. Traficante. Traficando gold. Não é porque eu tenho 1 milhão de... Eu queria poder vender meu shard, meus peon. Rapaz, se você vender seus peões comprados, não é o cenário. 700 e poucos peões, velho. Ô louco. Eu tô falando, esse rapaz não clica em nada, velho. Ah, eu clicava aí até eu descobri que dá dinheiro. Eu falei, ah, porra. Sim. Eita, os caras tá baixo. Tá baixo no meu grupo lá, 1,90 já. Eu tô fora, mano. Não vai me perder não, pô. Abre esse preço aí, tu tá trabalhando pra nada. Não, tá bom esse preço. Rapaz. Ah não, vai fora. Na beleza esse preço. Tem não deixa até o scout chegar no 1.500. Depois vocês podem subir quando vocês quiserem. É, por mim nunca tinha baixado dos 10 pontos que eu vendi a primeira vez. Caralho, 10 pontos. Eu ganhei 10 pontos a primeira vez que eu vendi. É, eu lembro, vendi 20k de gold, 200 pau, eita porra, é aqui que eu me faço. Mas foi só uma vez também, depois foi pra 8. E ficou 8 muito tempo. Os filhos da puta, né, velho, começa a baixar, né, pra poder ganhar preço dos outros, aí outro baixa também. É, poder... não é por esse não é o motivo real, não. O motivo real é a conversão de gold do próprio jogo. O gold atual no jogo deve estar uns 3 conto, 3 e pouco, no máximo 4, o K. Se fosse fazer uma conversão direta. Então pra tu competir com o jogo, tu baixa o preço. Porque quem é que vai comprar mais caro do que no jogo e no mesmo preço do jogo, tendo o risco de tomar ban ou risco de levar calote? É. Não tem sentido. O preço realmente baixa pra competir com o jogo. Claro, tem os retardados que baixam pra competir com o vizinho que já tá baixo. Mas no geral, o gold baixou por causa do próprio jogo. Eu nem sabia que o jogo vendia gold. Vende 238 cristal cash lá, aquele Royal Crystal, tu troca por uma quantidade de gold. Esse é o real motivo do gold estar baixando, não é porque o cara do lado é pilantra.